Au! Ai. Ah! Sim! Ah! Let's go! Não posso aceitar esse destino. Mais um vídeo pra nós aqui, pessoal. Bem-vindo mais um vídeo de Kazumi Mishima. Então bora lá, já pegamos Overlord. Talvez a gente pegue em Buu hoje, se tudo der certo, né? Eu não lembro, a gente tá zerado. Acho que você pegou a promotion e já não ganhou mais nenhuma luta depois, né? Bom, vamos ver então. Vamos lá de Kazumi. Com a roupa que era da Asuka, que ficou muito melhor na Kazumi, porque ela é um charme muito mais legal do que a Asuka. Então já dá um Ford 1 no like, se inscreva no canal se você quiser mais conteúdo de Tekken. E é isso, quando aparecer alguém a gente volta. Espero que a gente ache muitas lutas aqui rápidas, porque eu tô afim de jogar um pouco. Bora pra mais, pra primeira match do vídeo, no caso, Carlos Números. Ó, já valeu bastante ponto aí, a gente conseguiu achar, a gente achou um cara Wi-Fi 3 barra, mas aí, mano, não dá, né, mano. Aí força barra, amizade demais, mas ainda bem que a gente não aceitou, porque a gente achou o Carlos aqui, ó. Um cabo 5 barra, GG. Jack é um char bem chato de enfrentar. Acho de Kazumi também é um pouco ruim, né? Porque ele tem, ela tem um alcance bem baixo, bem pequeno. Então chegar perto dele é complicado. Vamos ver quem como a gente sai, né? Talvez usar uns Ikinasai que a gente fez com o Ed no último vídeo. Aliás, o som tá meio zoado aí, desculpa, deu um problema aqui no na capture. Então bora. Espero que dessa vez não dê problema. Então, lembrando, né? Aquele like. Like, me dê likes. Aliás, no último vídeo vocês viram bastante, deu bastante view, aliás. Muito obrigado a todo mundo me acompanhando aí. Compartilha o vídeo aí se quiser ajudar o canal. E também se você achou interessante, claro, né? Lembrando que é playlist também, mas é do Tecmo Pro Evolution. Au. E voltem na próxima playlist que a gente vai usar do Devil, né? Tá vendo? Ficou longe pra caramba. Tomei um perfect. Vou começar no low aqui, ó. E aí, errei. Sai. Au. Ô louco. Eu sempre acho que isso é high, mano. Jesus. Calma aí, calma aí, calma aí, você tá muito louco, hein, cara. Au. Saiu de graça, hein. Round 4. Fight. O louco, o cara baixou e meteu o bagulho. Ah, já tinha bastante ponto. Acabou de sair. Jack é um char muito escroto, se você não acha isso. You have some problem. Ai, ganhou. Sabe quanto tempo demorou pra você aparecer, cara? Really? É o mesmo cara. Let's go. Howard State. Então, ó, mano, eu preciso jogar melhor. Eu não tô jogando muito bem. Eu preciso me mexer mais. Forçar o whiff do cara. Ele quer jogar naquela distanciazinha ali, tem que. Tá ligado? Vamos ver se a gente consegue fazer isso. Pelo menos achei rápido ele de novo, né? Pessoal, uma coisa que eu quero comentar, que geralmente eu comento isso, mas eu esqueço às vezes, e é legal. Que, tipo, eu acho muito legal quando vocês encontram, me encontram no ranking, né? Sinceramente, eu conheço vocês. Às vezes tem gente que eu sei quem que é e que comenta geralmente nas coisas, né? Mas por favor, se você encontrar, me encontrar no ranking, nessa conta aqui, pessoalmente, e eu estiver
Porque eu vou estar gravando, essa conta eu estou gravando. Não spoile o vídeo, por favor. Tipo, postar vídeo, essas coisas assim, um vídeo que vocês gravaram. Ah, eu contei o Denner e tal, mas espera o vídeo sair, por favor. Caralho, o cara bateu simplesmente. Caralho! Round 3. Fight. Nossa. Caramba, tô tomando pau, mano. Minha Kazuma é muito ruim, mano. Vai ser difícil pegar Mighty Roller com ela. Agora que eu já sou de Vine Roller com ela não, tá cara? O cara não dá remete, mano. Qual o seu problema, maluco? Bom, mesmo cara de novo. Eu quero ganhar dele pra ver se ele pelo menos dá remete se ele perde, né? Que eu acho mais bizarro se ele fizer isso. Que tipo, você ganha, você não dá remete, você perde, você dá remete. É muito estranho. Caralho, que qual é o problema desse cara, velho? Bom, uma coisa que eu reparei é que ele não tá nem aí. Ele bate, ele não, é a vez dele, acho que é a vez dele pra sempre. Ele tá batendo, ele quer sair batendo. Ele toma golpe, ele quer bater em cima também. Round 1. Fight. Ah, que isso, velho. Ixi. KO. Round 2. Fight. Nossa. Eu gosto quando os caras fazem golpe no caso. Ó, oh, achei, velho. Ah, dava pra punir o DF dele ali, que eu vacilei. Mesmo falar essa string aí, dava pra punir. We did it, boys! Conseguimos vencer. Agora é a pergunta. Let's go! Will you rematch? Qual o teu problema? Vou acender até a luz aqui, ficou mais escuro da peça. Caralho, velho, o cara é animal, velho. Uso de rage a mais, tem que tomar cuidado. Toma cuidado. Rage Art cantar aí. Shikatarimasen. Round 1. Fight. Read it. Oh.
Got him. Boa. Beat it. Vai. Grab his ass. Round three. Fight. Sonya! Sonya! Tô na vontade, hein? Oh, droga. Grab his ass. Sonya! Sonya! Ah, droga. Bom, eu tentei interromper ali. Ih, acho que vai pegar porque pega bem longe. Mas é uma ótima ideia porque não vai dar muito dano. Ah, tá tranquilo. Putz! Eu tentei ir pra trás, mas não... Tava muito longe, mano. Cê é louco pra quem não sabe. O Ifo mamou. Aí você mamou gostoso. Mamastes. Agora ele tem dois foi feita, né? Agora ele saiu da lama. E ó, eu achei que ia ser mesmo o cara, mas não foi. Lou Barbossa 245. Bora lá então. Titian Kazama. É, Destroyer não vai dar tanto ponto assim. Mas não é horrível. É dois ranks a menos só. Mas vamos lá. Bom, pelo menos consegui recuperar os pontos lá contra aquele Jack lá. Tava um rank a menos, então a gente ainda tá um pouco de déficit do jeito que a gente começou, mas. Conseguimos ganhar duas seguidas. Nice. Outro cara com uso de Rage a mais, mano. Tem que tomar cuidado. Apesar que o outro não deu Rage Art aleatório lá. Temos que tomar cuidado. Aliás, se o Jack me desse um Rage Art aleatório, eu não sei se ia punir, não. Porque a Kazumi é meio bosta pra punir. Ah, não, Tiger Uppercut talvez puna. Bom, bem lembrado, um pouco atrasado, mas eu também que eu lembrei agora. Talvez eu tenha que jogar de novo. Jamasuruna. Jamasuruna. Masaka. Masaka. Você também, meu neto. Round 1. Fight. Para com isso. Alec! Consegui. Não. Respeita os plus, mano. Não. KO. Round 2. Respect the frames. Oh. Ó, peguei abaixando, hein. Tá, pera. Vamos tirar o saco. Wave dash. Wave, wave. Au. Era pra baixar. Cara, não respeita o frame, né, velho? Ele tem um golpe literalmente igual. Quer dizer, igual não, o meu é pior, mas... punch. A mesma premissa. Aê! Mas não puniu. Quer dizer, punir, tecnicamente ele puniu, não deu, não sou punir. Eu não pude defender aqui, eu tô gostando. É, eu sei. Ei! Ah, um agarrãozinho. Que isso? O cara correu e deu um cancão, mano. You win. Ikone. Pô, começou a ser bom aqui, hein? Se pá, eu tento gravar mais um.
Shikatarimasen. Ih, dei motion pro cara, véio, coitado. Pior que ele tá com 0 wins, então ele tá com uns... Tá jogando de Jin porque tem um Char sem Mew ali, né? Ikinasai. Tá destroyer já. Mas também que ele só perdeu também, né? Será que ele tava perdendo pra aquele Jack lá? Droga. Perfect. Round 2. Um maioral. Fight. Mas se ele seria o de Heihachi aí não é. Não vai conseguir jogar muito bem de Jin, não. Vai ter que treinar bastante. Heihachi the easiest Mishima. Ah, droga. Dá pra ter feito um combo melhor. Mas o setup. Oh! Au! Ai. Ah! Sim! Ah! Let's go! Round 3. Fight. Se liga, malandro. Parei de parar. Watch wall? Ah, quase. Que dunk maravilhoso! Leitura, né, mano? Ele podia ter feito mid ali, mas eu sabia. Eu senti ali. Abaixa, Denner, abaixa, vai! Sigam seu coração, sigam seu coração. Caiu o Lou Barbosa. Bom, ah, não foi. Não, foi 6 lutas, tá certo. Foi 6 lutas, que o cara não deu remédio, mas acabou sendo 6 lutas lá. Então é isso, pessoal. Muito obrigado você que assistiu esse vídeo. Se você gostou, deixa o like, como eu falei. Se inscreva no canal se você quiser mais conteúdo de Tekken. É isso aí, já estamos quase. Já passamos de 2.100 inscritos. Muito obrigado a todo mundo que está se inscrevendo. Espero que eu tenha ajudado vocês de alguma forma. Não só ajudado você a melhorar no jogo, mas também apreciar mais o jogo, se divertir com o jogo e se divertir com os vídeos aqui, trazer uma alegria pra vocês, pelo menos diariamente aí. Beleza? Então é nóis. Vocês me trazem alegria, eu trago alegria pra vocês. E é isso. Vamos lá. Até o próximo vídeo. Falou. Through the sky.